coincidência, hoje é aniversário do quê, Miguel? Hoje faz 40 anos que o programa de barra álcool funciona no Brasil. 40 anos? 40 anos. Hoje, 19 de setembro, é aniversário de 40 anos do programa de do uso do etanol no carro. E, logicamente, esse motor álcool, né, que apareceu na época, foi em função de algum problema que tinha. Qual era o problema? O problema era a crise do petróleo. A segunda crise do petróleo é que estava faltando petróleo e encareceu muito o preço do combustível no Brasil. O preço da gasolina estava lá embaixo, né? Seria vou chutar aqui, não sei. Seria mais ou menos aí, talvez, aí abaixo de R$1 o litro do combustível, talvez. Né? Lógico, eu não sei quanto era o ICMS naquela época. A parte que pesa mais aqui no bolso do contribuinte é o imposto estadual, da média 30%. Então o governo federal investiu aqui no etanol, no álcool, para exatamente diminuir a dependência da importação, porque o Brasil estava, nessa época, já estava investindo bastante na Petrobras, já estava investindo bastante, mas estava um pouco longe ainda da autossuficiência. Porque a Toyota está investindo, vai investir R$1 bilhão para botar uma planta da Toyota em Sorocaba, São Paulo. Porque esse governo está lançando a maior política, energética, de transição energética do mundo, valorizando o uso do etanol. Isso fez com que a Toyota criasse um carro híbrido a etanol, o primeiro carro do mundo que vai funcionar a partir de etanol. E é o caminho, presidente, para a gente gerar o carro elétrico movido a etanol. Em vez de ligar na tomada da casa, você vai colocar o etanol e ele vai tirar o hidrogênio e fazer o carro elétrico a funcionar. O Brasil pode ser dono dessa grande tecnologia e revolucionar o Brasil. E esse governo está fazendo essa estrutura. O que a gente vai... O programa vai remunerar a retirada de carbono, pagar por eficiência, sem subsídios, sem pagar imposto, sem só criando os mecanismos legais para fazer a compensação de carbono. Isso significa 700 milhões de toneladas de carbono retiradas da atmosfera pelo Brasil. É o maior programa do mundo. Equivale a 5 bilhões de árvores plantadas. É mais árvore do que tem a Dinamarca, Irlanda, Bélgica, Holanda e Reino Unido juntas hoje plantadas. É isso que a gente está fazendo hoje para criar emprego, renda e uma nova oportunidade. E o Renova Bio é o seguinte, paga para o produtor que não desmata, mesmo que possa desmatar legalmente. Então ele opta para ganhar o crédito de carbono, para comercializar o crédito de carbono, para preservar. E mais, presidente, baixa o preço do combustível no Brasil, biocombustível. Porque quanto mais eficiente o preço do biocombustível, do etanol, menor, mais opção o consumidor tem para usar. Ele pode colocar o etanol ou pode pôr a gasolina. É a mesma coisa com o biodiesel. Excelente notícia, tá? Só que o Brasil está preocupado com a questão ambiental e faz a sua parte. Eu acho que a gente tem um programa para salvar o mundo do aquecimento global. Toda vez que um fazendeiro planta cana ou soja, ele está retirando carbono da atmosfera. Se as pessoas de outros países comprarem o nosso crédito de carbono, o preço do combustível no Brasil vai cair. E esse governo lançou esse programa, vai estruturar esse programa, que vai ser o maior programa de descarbonização do mundo.